As protectors of human rights, we believe that we are part of the web of life, and we come here to protect the air, the water, the earth, and those with no voices that walk on four legs, that fly on wings, that swim, that live under the earth and above the earth. It's a special celebratory year for the Inter-American Commission, the 60th anniversary. An important year for the Caribbean as well, a year for possibility and promise in consolidating the relationship of the system in the Caribbean. En la defensa de la dignidad de nuestros pueblos, apuesto a la voz de los jóvenes. I can't blame myself. Yes, you were disobedient. But I still not give nobody the right to rape you, beat you, kill you. A nossa situação nas favelas do Rio de Janeiro tem piorado. Só esse ano, os primeiros quatro meses desse ano, foram 434 jovens negros assassinados. Quando a lei de nós estabelece o direito à confidencialidade e à não discriminação, desde o Estado se discrimina. Entenda a grave situação da saúde em que se encontram os pueblos indígenas devido ao impacto da minería ilegal e da contaminação de mercúrios. Que la comunidad y los ríos están contaminados totalmente. Con esa finalidad, nosotros, señores comisionados, aquí estamos desde lejos para presentar nuestras demandas. Todo lo que pueda hacer el Sistema Interamericano de Derechos Humanos se hace porque tiene estribo, tiene base, tiene fundamento, sustentación en todos ustedes.